Segunda-feira que vem, quando a gente se reencontrar, a eleição terá passado. Que a gente não desenvolva violência. Eu fico sonhando com uma cena na rua, sabe, Rubens? As pessoas de bandeiras diferentes andando e se abraçando para dizer que, acima de todas essas aparentes divisões, nós todos pertencemos ao mesmo país e somos um único povo. Que a gente deixe todas as nossas divergências para trás e caminhemos, independente de qual seja o resultado, para construir um Brasil de paz, de fraternidade legítima e de entendimento entre todos nós. Por isso que eu vou terminar o programa. Nós não combinamos nada disso. Com essa fala dele aí, ó, do Jorge. O que o planeta está chamando que a gente faça, se ninguém percebeu, ele está gritando: eu preciso de pessoas que promovam a paz. Nós estamos precisando de promotores da paz. Uma paz que se inicia dentro dos nossos lares, dentro de casa, nos nossos ambientes. É uma paz que não precisa ser a paz do mundo. Ah, mas eu não sou o presidente. Não é isso. É a paz doméstica, a paz com os nossos filhos, a paz com os nossos cônjuges, com nossos pais. É essa paz interior que a gente precisa fazer no ambiente de trabalho, na casa espírita. Chega, a gente já não tem mais tempo para mimimi, gente. É hora da gente acabar com isso e entender. Nós estamos aqui por um propósito maior. Qual é? Mudar. E o mundo está clamando por isso.